tamo de volta com mais Total War Ferro Dynasty. Bom, nós zeramos a campanha com Micenas, com Príamo, zeramos com Haddad, o Taxador da Babilônia, e falta mais um Lorde dos Grandes pra gente jogar, que é o Ninurta Apaleku. Eu não vou nem tentar ler o nome desse cara, porque dá um negócio estranho no final. Movido por uma ambição desenfreada e talvez por excesso de confiança, Ninurta planeja tomar o trono assírio. Mas seus planos não param por aí. Ele busca a dominação completa sobre tudo e todos. Quer esmagar e subjugar definitivamente a vizinha Babilônia. Depois marchar contra Hat e Canaã a oeste, transformando a Assíria no maior império que o mundo já viu. Ninurta se considera infalível, um líder destinado a conduzir seu povo a uma nova era de ouro. A verdade é que ele subestima os desafios que um sonho tão grandioso acarreta. Maluco, tu é obstinado, Ninurta. Vamos lá. Vamos ver sobre a facção. My hate for my enemies. Primeiro, vamos olhar as unidades, né? Eu acredito que eu vou ter que destruir o Haddad, a Babilônia. E provavelmente tomar um pedaço de Canaã aqui. Mas vamos lá. As unidades nativas deles são acadianas, né? Asu, Ishtar, Ninurta, provavelmente é o deus dele, Ninurta. O que que a Assíria é boa? Em cavalos? Acho que a Assíria é boa em cavalos, né? Eles parecem ter bastante unidade com armadura pesada e média. Tem os bostinhas, né? É claro, com armadura leve no começo. Tipo esse cara aqui, vigor fraco, que cansa rápido. Mas ele tem uns cavalos bons, ó. Arqueiros montados de Asu. Os prédios são... É tudo militar, mano. É provavelmente... Olha lá, tudo custo de recrutamento pra general reduzido. Os generais assírios podem montar cavalos. Caramba, muito foda. Caralho, isso é muito foda, galera. Os generais podem montar cavalinhos. Fortaleza dos defensores, munição pra caramba. Beleza, então os assírios usam um misto de unidades de longo alcance. Com cavalinhos de longo alcance também. Gostei. Então eles usam um ataque rápido, infantaria rápida. Deixa eu ver. Arena das provações, recrutamento, influência. Caramba! Vamos ver o resumo aqui. Gostei dessa facção, hein? Porra, some daqui, maluco. Esse negócio não tá sumindo, não, ó. Aí sumiu. Entrepostos são os mesmos, não tem o que mudar. Recrutamento dele é barato, de unidade em geral. Generais ganham montaria, as estruturas de administração são caras. Ó a barba do maluco, que respeito, cara. Unidade da facção de corpo a corpo, unidade de cavalaria e unidade de projéteis são meio ruinzinhas. É provável que eu vá ter que misturar cavalaria com projétil, né? Ganha treinamento militar por estar em guerra. O custo de recrutamento é reduzido para cada facção que eu tô em guerra? Ah, não. Cada turno para cada facção que eu tô em guerra. Legal. E quando eu ativo, eu aumento o nível das unidades do exército selecionado. Caramba, ele é full... O maluco é puto da vida. Ele é full borrado, esse cara aqui. A trama de assassinar ele tem a qualquer momento e ele começa como um rei. Ele venera Ninurta, que provavelmente é um deus que bufa as coisas. E o legado que ele usa... Sargão Grande? É o mesmo legado do... Ah, esse é outro legado. Esse é o legado de escolher as missões que eu vou receber. Interessante. Cara, vai ser maneiro. Eu queria muito uma facção de cavalos. Eu tava jogando com os Cimérios. Só que os Cimérios têm um problema. Eles são uma facção pequena. Não tem mecânica pra gente ver. Essa daqui tem mecânica. Bom, vamos lá. Ninurta Apaleku. Eu não vou nem tentar ler o nome desse cara. E simbora. Abrace sua ambição. Será que a gente vai conseguir esmagar o Haddad? A Babilônia? Talvez a gente não precise esmagar a Babilônia inteira. Veremos.
Tigris River is a gift from the gods. Its waters nourish a civilization as old as ours. It gave life to many cities, with Ashur among the greatest. The Assyrians are formidable. United, their military prowess matches our own. But like any empire, they face trials both internal and external. This kingdom is rife with opportunists. One such leader, Ninurta Apol-Ekur, considers himself superior to others and is seeking Assyria's throne. He must manage his Hittite neighbors, lest they bring his downfall. Yet he is belligerent and prefers war over diplomacy. Trouble comes from within, too. Taking advantage of Ninurta's vulnerability, other Assyrian factions seek to claim territory and prestige at his expense. Expansion has even reached Babylon, a long-coveted prize for this warlike empire. However, they couldn't hold the city, famous for its defiance. The Assyrian Empire is under pressure from all directions. Stretched thin to maintain its dominance and beset by a leadership crisis. This is the perfect time for Ninurta to grab the throne and lead Assyria to glory, or destroy it utterly, should he fail. Ok! Rapaz, então Ninurta é um homem louco. 18 aninhos, olha, é um ninfeto. Completamente louco. Munição para infantaria de projéteis, no caso ele, né? Vamos ver umas coisas aqui sobre os traços dele. Ambicioso. Se eu terminar o turno acampando, eu ganho ambicioso. Se eu terminar... Se eu terminar em marcha ou sofrendo baixo, eu ganho XP. Se eu terminar no modo acampamento, eu ganho replenish. Isso são traços muito bons, galera. Mestre espadachim. Obtido ao recrutar unidade com espada ou copeste. Não sei se é bom ou não. Arqueiro. Obtido ao passar turnos em emboscar ou recrutar. Esse aqui eu quero. Obtido ao passar turnos por... Passar turnos em povoados controlados e vencer a batalha defensiva. Isso é bom. Obtido ao passar turno no território inimigo. Esse aqui é muito bom também. Deixa eu ver. Isso aqui é usando arma, unidades com armas de duas mãos. Investida. Acho que eu não vou usar investida. Eu vou fazer um exército um pouco mais defensivo, né? Eu vou provavelmente recrutar bastante lanceiro. Vou recrutar bastante arqueiro. A cavalaria, né? E vou fazer umas emboscadas com ele aqui. Deixa eu ver a família. Eu sou sozinho. Caramba, eu não tenho esposa? Tá bom, vou casar. Ama a família. Olha quanto bônus legal, mano. Mente genial. Chance de ter filho e elegibilidade. Pera aí. Ama a família melhor, não é? Caramba, que essa mulher tem um bônus muito melhor. Pronto, agora tem uma mulher aqui. 28 anos. 10 anos mais velha. Espero que ela me ensine coisas legais. Vamos vir aqui no decreto. Madeira. Olha. Sendo muito sincero. Reposição. Eu acho que eu vou seguir um pouco a linha dos babilônicos mesmo, né? Eu vou vir aqui, ó. Vamos vir aqui pegar comida. Eu vou estar pegando amizade com os povos... Será que com o Hitita seria bom? Eu gostaria de fazer amizade com os Hititas e destruir o Haddad na Babilônia. E unificar toda a Babilônia. Vamos pegar esse bônus aqui primeiro, depois a gente vê o que a gente faz. Deixa eu ver aqui os objetivos. A Nigalbaut tem que unificar a região que falta aqui. Que é... Sangaritu. Vamos ver os prédios aqui. Começou com esse prédio aqui, ó. Já começa com uns prédios meio ruim aqui. Esse lugar aqui tem pedra. Esse lugar tem que guardar construções importantes aqui. Tá, vamos fazer uns prédios militares aqui com ele, pra não perder tempo.
Esse aqui de recrutar general é bom. Vamos fazer esse aqui. Esse aqui também. Ou esse aqui? Eu acho que esse aqui é melhor. Why do people not see my nobility? Esses aqui são. Esse aqui é melhor para recrutar unidade boa. Agora os prédios de unidade de cavalo ou arqueiro são tipo nível 3, né? Carruagem, cavalo. É. Isso aqui é nível 2 do povoado. Então cadê? Opa. Esse povoado aqui já tem que estar nível 2. Senão eu não consigo recrutar o cavalo que eu preciso. Entrepostos. Isso aqui faz fronteira com algum inimigo? Me parece que não. Deixa eu ver. Tem bastante pedra. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui pra ajudar. Acho que eu vou fazer a produção de recurso aqui. Primeiro eu vou fazer ela aqui. Nessa região aqui. Pra não ser emboscado, né? Aqui eu vou fazer... Aqui tem um inimigo aqui que pode provavelmente me atacar, né? Vou fazer religião aqui. Mais graça, mais influência. Parece ser melhor. Acho que não tem mais o que fazer. Looks clear. Simbueiras. Traitors. Death to you. Caramba, a balança tá bem pro lado do cara, hein? É porque ele tem caçadores acadianos, né? Vamos lá. Oh, eu não tinha uma barba dessa aqui com 18 anos, não, cara. Olha a barba do cara, velho. Você tá louco? O maluco tem uma barba pretona, cara. Cheiona. Vamos lá. Eu não tinha uma barba dessa, não. Ah, tá na neblina aqui, hein? Vamos lá com os nossos cavalinhos. Cavaleiros de Assuro. Assuro? Assuro? Acho que é Assuro que fala, né? Assuro. Eles já começam com uma lança de duas... Com uma lança de duas mãos, não. Com uma lança e um escudo. Eles têm resistência a projétil, mas é aquela resistência merda, porque eles são... São muito fraquinhos. Vamos pra cá. Eu vou tentar pegar esses caras aqui na porrada. Mais velocidade, bônus... Quer dizer, mais bônus de investido e menos velocidade. Vamos tentar pegar esses caras aqui. Se eu conseguir pegar esses caras aqui, eles vão morrer. Será que eu consigo? Volta pra cá. Vamos tentar voltar pra cá pra não tomar furada dos malucos aqui. Tem que ser uma emboscada bem feita aqui. Enquanto os arqueiros aqui estão atirando nos caras ali. Vamos lá, vamos aqui. Atira reto aqui com os arqueiros. Ó a velocidade aqui. Vamos atacar aqui com os caras. Beleza, ativa aqui. Ataca, desgraça. Agora vai, charge. Pronto, acabou aqui. Aproxima o general aqui. Nosso charge acabou com os caras aqui. Esses caras aqui não conseguem mais fazer nada, não. Vem pra cá. Beleza, acabamos com os caras aqui, mano. Morreu todo mundo, galera. Cacete. Morreu todo mundo. Ever enduring. I'm not staying here. Vamos vir pra cá. Esses caras aqui estão conseguindo atirar ali no meio, né? Estão conseguindo atirar aqui no meio. Vamos atirar nas costas aqui. Atira nas costas esse cara aqui, enquanto o nosso general tanca aqui um pouquinho. Olha o Ninuta aqui, mano. Ninuta vai tancar com os caras aqui. A gente tá matando os caras aqui nas costas com um tirão aqui. Boa, matou aqui, acabou. Matou aqui, eu acho que dá pra pegar esses caras aqui. Vamos mirar aqui.
charge and attack. We will not need tirar nos caras que estão indo embora aqui. At a canter. Spur the horses. Blades. Esses caras aqui lutando vão aguentar um pouquinho mais. Ó! Oh! Que isso? Parece que a letalidade dos caras é um pouquinho alta, né? Fica aqui preparado pra não vir ninguém aqui. Vamos lá. Mata aqui com o cavalo. Pronto, acabou. Não vai vir mais ninguém aqui. Não vai ter inimigo nenhum vindo aqui. GG, man. Só que esse cara não morreu ainda. Finaliza esse cara aqui. Finaliza o general pra gente ter um fatality no final da luta. Quero ver o fatality bonito. Put the fire out. Shift out. Normal shot. Morre, carai. Morre, desgraça. Porra, não morre não. Os caras não querem morrer não. Aê, morreu. Incontestável. Oh. Great is Assyria. Esse cara aqui não peitou não, essa milícia de Assur. Apanhou e fugiu. Os cavalinhos mataram bastante, eu gostei. Eu vou estar finalizando os caras. Pra ganhar o bônus, né? The weak die. Tem mais um exército glory aqui. To Assyria and its people. Caramba, tem for dois exércitos aqui. Eu acho que isso é um bait do jogo, não é? É o jogo querendo me baitar pra eu lutar duas batalhas seguidas sem saber. Vamos ver o que eu vou querer pegar pra ele aqui. Mas menos manutenção, isso aqui é bom. Vamos pegar esse bônus aqui. Esse daqui eu não vou pegar, punho encerrado. Eu vou pegar esse aqui. Vigor pra carruagens. Provavelmente eu vou estar pegando o do meio aqui. Esse aqui, regedor das cinzas, eu não vou pegar. Eu não vou bufar o de cima. Eu vou bufar o do meio. Provável que eu pegue. Eu pegue esse daqui. Manutenção, né? Ou pegue esse daqui, benevolente para as tropas, né? Isso aqui é bom. O custo-benefício é bom. Menos 100 de ouro, mas ele dá menos 20% de manutenção de bronze e comida. Acho que eu vou estar pegando 6 em tudo aqui. Aí depois eu vou estar rushando isso aqui. Carruagem. Eu vou ter que pegar o de cima. Agora que eu tô vendo. Ele tem um exército bom, mas a custo de ouro. E agora? Eu acho que eu vou estar pegando. Eu vou ter que estar pegando esse daqui. O do meio e o de cima. Vou ter que estar pegando 13 nos dois aqui. Vai ter que ser assim. Agora aqui é o seguinte: esse cara aqui vai me atacar. Protector of Assyria. Traverse this. Esse cara vai me atacar ou não? Eu acho que eu preciso recrutar mais duas unidades. Eu não sei se esse cara é forte. Just go away. Será que esse cara é forte? I'm not sure, galera. Eu apanhei um pouquinho aqui. Qual que é a chance desse cara vir pra cá direto? Qual que é a chance dele vir pra cá direto, ao invés de vir pra cima de mim? Qual que seria a chance desse cara fazer merda aqui? The stars. What? Vamos fazer o seguinte, vamos acampar aqui. Are these the finest? Vamos recrutar um cara desse. I seek strong warriors. E vamos recrutar dois espadachins. A warrior spirit is a must. Pronto, deixa a gente recrutando aqui. Se esse cara nos atacar, a gente luta com ele dentro do acampamento. Ó, o ataque. Ó, safado. Destruiu o templo. Ah, filho da puta. Olha o que ele fez, galera. Destruiu o negócio aqui. Destruiu o templo religioso aqui. Vamos lá, vamos tomar
Marching order. Tomar a cidade do cara aqui. Gather around. Ou matar ele. Vamos vir aqui. Take this route. Se eu não me engano, ele correu pra cá. Olha ele aqui. Dá pra pegar ele? I will not hold back. Peguei o safado. Vamos lá. Porrada. E vamos lá. Cadê você, babaca? Oh, acho muito legal as unidades dos babilônicos serem convocados. Embora eles sejam escravos, né, a maioria, eles pelo menos têm um design melhor do que os egípcios, né? Andam com um sapatinho bonitinho. Dá pra ver que os babilônicos e os assírios cuidavam bem dos seus exércitos. Ainda assim, as unidades que eu mais gosto são as hititas. Pra mim, os hititas, esses sim, sabiam fazer exército de qualidade. Vamos ver aqui com essa cavalaria aqui. Lembrando que tem dois arremessadores de Azagaia do outro lado. Eu não quero morrer para esses arremessadores de Azagaia. Olha eles aqui. Olha eles aqui. Vamos vir aqui. Time to move. Vem pra cá. Time to move. Vem pra cá. Eita, que deu uma travadinha bonita. Aí, voltou ao normal. Cara, os caras estão cansados. Os inimigos estão cansados por causa do... O que eles fizeram, né? Cai flechado aqui. Esse é o general que tá atirando. O range do general é grande, hein? Só o dano dele que não é muito bom, pelo que eu tô vendo. Vamos atacar aqui com a cavalaria. Será que chega? Porra! Tá de sacanagem comigo. Parou de andar. Cavalaria troll da merda. Vamos vir aqui. Tomara que eu não tome lança daquele maluco ali no outro lado. Eu acho que eu consigo pegar esse cara aqui sem morrer. Vamos ver. Boa, matou todo mundo aqui. A cavalaria acabou com todo mundo aqui. Não, tá morrendo meus cavalinhos tudo. Os caras estão tacando lança em mim. Olha o estrago que não faz as agaias, cara. É perigoso. Muito perigoso lutar contra isso. Eu ainda vou voltar com o meu cavalinho e vou matar todo mundo lá, mas agora tá perigoso aqui. Vamos mirar aqui com o general. Vamos entrar no meio do mato aqui pra não tomar aquele charge nojento. Ah, os caras fogem. Isso é engraçado. Vai morrer tudo aqui. Quando a gente chegar perto, eu vou dar um charge bolado. Tá chegando. Ah, os arqueiros aqui já estão matando aqui. Pronto, aqui já era. Os arqueiros aqui vão trucidar esses caras aqui. Não vai sobrar nada. Aqui a gente já ganhou. Vem pra cá. Vem pra cá você. Pronto, aqui. Olha isso, cara. Não ganhou, não. Bota pra correr, doido. Bota os caras pra correr, cavalinho. Tá demorando a matar, hein? Prime for battle. Noble warrior. Aqui já era, ganhamos. Vira pra cá. Pegamos aqui. Ganhamos aqui, né? Pensei que eu fosse precisar matar todo mundo, mas ganhamos aqui. Mata o general inimigo aqui. On the move. How could it end like this? Caralho, não chargeou. Aí, agora pulou. Quando é que o general inimigo vai tombar em batalha? Acho que agora.
Finaliza logo o cara. Aí, pronto. Incontestável. Ó. Nossa, esse Fatality é novo. Eu não me lembro desse Fatality. Caramba, 14% de cura. Pera, o que que o deus dele dá? A divindade Ninurta, influência e recrutamento alto, nível de recrutamento alto. Glory to Assyria and its people, for I am their coisas boas. Vamos pegar aqui. Vamos pegar até aqui de nível 5, depois eu vou equiparando as paradas. Vamos vir pra esse território aqui. Move yourself, warriors. Eita, tô no território dos outros. Depois que a batalha acabou, vim parar aqui, né? Vamos vir pro nosso aqui. Vem pra cá pro nosso, que eu vou atacar a cidade dos caras depois ali. Foi um bom primeiro turno, não foi? Quer dizer, esse já é o segundo turno, né? Praise Assyria. O que que eu poderia recrutar aqui que possa ajudar? Eu posso fazer um depósito de cedro. Deixa eu ver. Não tem mão de obra, cara. Agora que eu tô vendo, mão de obra é importante. Acho que eu vou fazer um templo de Ninurta, né? Pra dar produção aqui. Provável que... Ermida de Ninurta eu vou fazer em outro lugar. Vou fazer aqui. Não, na verdade eu vou fazer aqui, nesse lugar aqui. E esse prédio especial aqui é bom. Depósito de cedro. É um prédio muito especial aqui. Vamos passar. Deixa eu ver se dá pra atacar esse cara aqui num turno só. Não dá pra atacar num turno só, infelizmente. Mas dá pra saquear a terra do maluco ali. Já tá nível 2 aqui. Eu não vou fazer acampamento de nativo, cara. Eu quero cocheiros, carruagens. 420 de pedra. Que precisa. Quem quer madeira? Quem não precisa de pedra? Quem quer madeira? Perfeito. I fight for Hati. Esse cara é meu amigo, né? Eu vou tentar ficar mais amigo dele. Speak plainly. Eu preciso de pedra, meu nobre. Me dá duzentão aí que eu te dou duzentão de madeira. Ó. Nem precisei de tanto. Olha isso, cara. Meu amigo. Wish. Perfeito. Vamos lá. Eu vou precisar de cocheiros. Carruagem, papai. Um deus que é devoto ao Ninurta ganha mais munição. Interessante. Quer dizer, um deus não, um general, né? É, ele tem esses ermidas, que são templos que dão bônus e munição. Isso aqui é bom ter em todas as províncias. E o general... província militar, no caso. E o general devoto ganha velocidade e espólio de batalha. Isso é bom. Nothing passes me by. Se eu puder realmente recrutar um cara que vai andar de cavalo... We must go. Esse bônus é insanamente bom. Vamos lá. Free reign. Enjoy. Vamos saquear aqui o território do nojento. O que é isso aqui? São todas as divindades que eu tenho. Assur é a divindade geral. Pronto, passei tudo aqui pra não ficar enchendo o saco. Permuta com Malta, Maita. I'm interested to hear what you have to offer. Menos bronze, então. Aí, pronto. This will be... Vamos fazer amizade com o vizinho aqui. É um Itita, cara. Eu tenho que manter esse Itita no canto dele pra ele não me atacar. Esse cara aqui tem um exércitozinho de merda. Ele vai fazer o quê? Eu vou tomar a cidade dele. Yes. Vai ser num turno só. Vamos lá. You have news? The cry of triumph. Ah lá. Upei de nível. Civilização prospera. Protector of Assyria. Protector of Assyria. Ah! Esse bônus continua sendo melhor, o de munição. Eu ia pegar o outro ali. Looks clear. Vamos vir pra frente. Move out. Não tem exército. Ah, é nosso. Warriors, order. É nosso, trouxa. Vou acabar com você. Traitors, death to you. Caramba, tem uma guarnição bem porreta. Tem lanceiro. Eu provavelmente vou ter que acabar com esses caras aqui, esses espadachins primeiro. Primeiro eu vou acabar com os arqueiros, é claro, mas eu vou acabar com os espadachins logo em seguida. Vamos lá. E vamos lá! Power through!
Vamos vir reto aqui na frente. Ó, os caras estão divididaços aqui. Vamos vir pra cá. Eu não vou conseguir peitar os lanceiros, mas eu posso charjar os espadachins. Vou charjar os lanceiros com esses espadachins aqui e vou bater nos espadachins com minha cavalaria. Vamos lá. Não ter lanças vai ser ruim pra vocês, meus nobres. Vamos lá, meus cavalinhos. Por algum motivo não tá chargando. Que estranho, por algum motivo não tava chargando. Vai lá. Agora tá. Agora tá, vamos ver o dano dessa porra. Olha a vida dos caras, maluco. Vamos atravessar aqui. Vamos continuar vindo aqui pra frente. Caramba, cara. Eu quero passar por aqui. Vamos vir por aqui. É difícil passar por aqui, não é fácil. Vamos charjar aqui. O cavalo tá indo e voltando, cara. Agora já era. Meio que tá agarrado aqui as unidades aqui, já era. Vamos matar todo mundo aqui. Marksman! Step by step! Vem pra cá devagar. Você atira aqui. Caramba, tá difícil passar por aqui pelo. A gente tá lutando com os caras aqui, mas a gente não tá conseguindo passar. Os caras estão ganhando da gente aqui. Será que dá pra voltar por aqui? Seguramos o máximo que deu. Foi bom, foi ruim não. Beleza, os arqueiros aqui estão trucidando os caras ali. Tá morrendo todo mundo aqui, acabou. A gente não vai mais ter esse problema burro. Aqui a gente tá pau a pau com eles. O cavalo fugiu, mas a gente quase matou essa infantaria aqui. Vamos lá. Taca a lança aqui. Mete lança nos caras. Dá pra dar um dano bom aqui. Vou gastar toda a munição aqui, depois eu meto a porrada no cara. Tá acabando a munição do cara aqui. Tá morrendo uns aqui pra lança, né? Tá pegando aqui devagar. Vamos vir cá pra cima. Melhor coisa que a gente pode fazer, virar pra cá. Eu vou ter que atirar no general inimigo aqui, né? Vamos lá, atira aqui. O general não vai tankar todas as... Olha só, tá morrendo. Tá se fudendo aqui. Ele não vai tankar as flechadas todas. Vai, general. Charja. Charja os arqueiros, trouxa. Caramba, metade da vida do cara foi embora aqui. Pronto, acabou aqui. Lá... Parece que tá voltando, né? Lá ele. Meu... Ó, os caras ficam atirando a gente. Atira lá do outro lado, perfeito. Caramba, ganhamos aqui. Esse cara aqui não vai morrer, não. Mira aqui. Segura aqui. Sai da frente aqui pro general atirar aqui.
Get back. Pronto, o general tá trucidando os caras aqui com as flechas aqui. Atira aqui. Maluco, tá difícil matar aqui. Bate aqui. Aqui a gente não tá ganhando tão rápido, não. Tem que fazer ganhar aquele ponto ali. O general inimigo tá tancando duas unidades nas costas aqui. Na verdade é uma só, né? Vamos fazer o seguinte, vem pra cá. Eu tenho que meter flechada naquele cara ali. Senão eu tô ferrado, vem pra cá. Agora vai. Agora tá pegando nas costas aqui, tá morrendo o cara ali. Olha o cara tancando um monte de flechada aqui no meio da animação. Tá morrendo aqui. Eu só preciso botar esse espadachim pra correr. Ele tava correndo atrás dos caras ali. Vai, maluco. Corre. Só preciso que você fuja. Aí, pronto. Esse espadachim já era. On the move. Time to move. Groomed for success. Aê, morreu aqui. Ganhamos, eu acho. Go now. Eu acho que é nossa essa batalha aqui, né? Ele não volta mais. Talvez o outro cara volte, mas esse aqui não. Victory beckons. I was born for this. Put their eyes out. Esse general já era. Vamos subir aqui. Get to there. Seize that! Split out! Shift out! Quando é que vocês vão recuar, hein? Ah, falta recuar um merdinho aqui. Fear me! Strike them down! Quem tá faltando aqui pro jogo entender que eu tô perdendo. Ah, tá. Lanceiros. Só podia. On we go! Só podia ser isso. Vem reto pra cá. Vocês vêm pra cá. Só podia ser lanceiro, né? Vamos ficar aqui esperando o cara. Pra dar aquela saraivada na boca dele. Ei, botaram meu espadachim pra correr no medo aqui. Tem um outro general aqui. Você tá maluco? Vem pra cá. Outro general aqui enchendo o saco. Aí é fogo, né? É ele que tem que morrer, senão eles não fogem. Esse cara vai tentar fugir e vai morrer. Ele vai morrer antes de tentar correr, ele já vai dar caveirinha, quer ver? Ou não? Acho que não. Ele vai correr um pouquinho ainda. Eu vou capturar aqui. Vamos pra cá. Mais pra... Aê, caveirinha, boa. Esse aqui já não vai mais atrapalhar. Mace to face. Set forth. Victory beckons. We march. Blade. On we go. On we go. Atira aqui. Mete porrada nas costas aqui. Vamos correr pra cá. Corre pra cá enquanto atira no cara aqui com o general. Tá no ângulo certinho, não tá? Tá no ângulo certinho. Ele vai tomar um charge pelas costas aqui. Step by step. Arrows of the East. Vem pra cá. Step by step. Mira aqui. Agora sim, tá pegando certinho aqui no cara. Fight with pride. Pronto. Atira aqui. I'll have your head. Ah lá. Chegou perto do Ninurta ainda. Mas tomou um charge nas costas com as duas unidades aqui. Já era. Vem pra cá pra não morrer. Follow warriors. Take their heads. Great is this day.
blades! We march! Proud and full! Mata aqui! Kill, crush, já bota pra correr aqui! Não, cara, tu tá sem munição, vem pra cá! Move, order! GG! Quem mais vai vir pra cima da gente aqui? Os lanceirinhos do cara? Clubs. Que nem tem mais. O lanceirinho deve estar aqui no meio esperando pra brigar. The gods guide us. Vem aqui. Time to move. Bota pra correr aqui, maluco. Tá debandando já. Ah, o lanceiro tá vindo aqui, ó. Shift out. Blades. On we go. O lanceiro tá vindo aqui, desgraça. Vem pra cá você. Strength and honor. Give the order. Atirem. Aim and fire. Atire. Pronto, acabou. É sempre uma unidade merda que fica aqui esperando pra poder fazer alguma coisa, mas ela nunca vai fazer. A IA tem que parar de deixar as unidades paradas no canto. Caramba, foi rápido, hein? Warriors, this victory is ours. O ruim de ter um general que usa armadura leve, média, né? É que ele não tem armadura boa pra ele. Se eu quiser trocar de arma, take, eu não vou mais poder usar o arco, porque não vou poder usar junto nothing com a armadura. Less than perfect. Aê, tomamos a região. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Mão de obra é muito importante, não é? Vamos fazer mão de obra, né? Mão de obra é justamente o que a gente precisa no momento. Eu só não vou ter o necessário pra fazer isso aqui. A madeira pra fazer a parada ali. Decreto! Poder da Assíria. Mais XP, mais nível de recrutamento. Eu vou pegar isso aqui. Que é justamente o que eu vou precisar agora no momento. Glory to Assyria and its people. Glory to Assyria and its people. I seek strong warriors. Será que eu deveria recrutar mais um arqueiro? Speak now. As melhores unidades são desse alojamento de guerra aqui. Vai ter carruagem no próximo turno, né? Mas o que eu quero mesmo é cavalinho, não quero carruagem. Vamos recrutar esse cara aqui. E eu acho que eu vou recrutar uns dois fazendeiros pra tacar porrada nas costas dos caras aqui. Quem que eu vou entrar em guerra agora? Esses caras são o quê? Província de Mari. Deixa eu ver. Eu tenho que ter a província de Mari. Ok. Eu tenho que ter a província de Mari e Ashtata. Que é essa região aqui. Eu tenho que ter duas províncias aqui pra baixo. Provavelmente pra impedir o avanço cananita, né? Aqui é a Síria, aqui é a Tura. É, eu vou ter que provavelmente... eventualmente destruir os assírios e tomar o trono deles e impedir os cananitas de invadirem essa região aqui. I serve a great cause. Será que vale a pena fazer guerra no próximo turno aqui com Terca? Com essa tomar essa região no próximo turno? Eu já não sei. Eu acho que eu vou esperar recuperar a vida. Resist me and you will die. Aham. Eu vou destruir Mari. Eu não vou fazer acordo com você, cara. Foi mal. Nasceu um menino forte e saudável. Apilsin. E nós recebemos nossa primeira ambição. Construa uma estrutura que produza bronze. Conquiste uma região focada em bronze. Tenha 8 unidades nativas. Ué. Isso aqui é bom, não é? Vamos pegar esse aqui. The stars. What?
Se eu tiver várias unidades nativas da Mesopotâmia, eu vou ganhar um bônus legal. Olha a carruagem de Assur, galera. Vamos ver uns negócios aqui bons. Eu acho que entreposto é melhor no momento. Mas dar upgrade aqui na região de Shadikar pode me fazer melhorar isso aqui. Que é o distrito de escultores, né? Vamos fazer isso aqui. Vai levar uns 3 turnos. Construção aqui. Acho que nem rola construir nada aqui. Aqui eu vou fazer isso aqui. Pronto, mais pedra. Not convenient. Vamos usar o modo acampar aqui. Acho que acampar dá mais bônus do que... Make Deixa eu ver. 3 turnos. Warriors, order. Tá, mesma coisa. Vamos Strength, meter umas 3 carruagens honor, aqui. Discipline. Pronto, 3 carruagens de Ashura aqui. E a gente pode começar a atropelar os caras aqui. O cavalinho vai ficar meio que obsoleto. Vamos lá, vamos passar. Liberou a corte. I am the future of the world. Caramba, eu posso usar maquinar. Ganhei 4 pontos aqui. I hear you are skilled in trade matters, Assyria. Vamos fofocar com todo mundo aqui, galera. How does Assyria fare these days? Vou tramar contra esse cara aqui. Deixa eu ver. Eu vou chantagear o daqui de cima. Vou chantagear o Haddad. O Haddad é alguém que tem... Ah lá! Meu bônus. Vamos bufar esse exército aqui. Dá XP pra geral. Caramba, todo mundo ganhou um nível de XP. Legal, doido. Cara, isso é muito legal. Deixa eu ver. 9, 10. Tem 6 aqui. The future belongs to eu acho que eu consigo vencer esses caras aqui na porrada. Protector of Assyria. Eu acho que eu tenho quase certeza. Deixa eu ver quem me odeia. Eu acho que eu consigo vencer esses caras na porrada aqui agora, nesse turno aqui. Não vai ser tão fácil, mas eu acho que dá. Será que eu deveria fazer salão de campeões aqui pra ganhar um bônus de XP? Ou deveria fazer mais comida? Eu acho que eu vou fazer defesa aqui porque eu tô na fronteira com os caras aqui. Pra eu não ser atacado, eu vou fazer defesa aqui. Eu não quero ser atacado por esses merdas aqui. Vamos ver aqui um negócio. Nothing passes me by. Tem carruagem real. Boa. Carruagem real Marianu. Ótimo. Bom, meu general tá na carruagem. Tem uns caras na carruagem aqui. Será que seria bom declarar guerra agora? Ou esperar esse exército vazar daqui e pegar de surpresa, hein? Eu acho que seria bom declarar guerra agora, porque eles não vão parar de recrutar tão cedo. Vamos vir aqui. Set sail. Vamos lá. War! Taste Assyria's power. Boa. Vamos no campo de batalha. I will crush you. Aê, perfeito. Vamos lá, salva. Vou ter que jogar essa batalha bem safe pra não morrer. Vamos lá. E vamos lá. Carruagenzinha bonitinha, vem pra cá. Cavalinho bonitinho, vem pra cá. Exército bonitinho, vem pra cá. Acho que é a melhor coisa que a gente pode fazer. Eu não sei ao certo por onde o inimigo vai atacar a gente. Vamos lá, com todo o cuidado do mundo. Cadê o Ninurta? Olha ele aqui na carruagem. Ó. Pomão da porra, imponente. Vamos vir pra cá. Eu vim por aqui por cima, né? O cara tá fugindo da gente. É um otário.
Otario. Eu acho que os inimigos vão estar pra cá pro meio, né? Provavelmente vão estar pra cá pro meio. Vamos lá. Eu vou atropelar esse maluco aqui. Olha só onde estão os inimigos. Cara, eu vou atirar com os dois tipos de munição aqui, na moral. Ou só o disparo arqueado? Acho que só o arqueado é bom. Porque eu posso acabar usando dois tipos de munição aqui e me ferrando, né? Vamos atirar aqui sem medo, depois a gente charge. Vamos chargear aqui. Os cavalos estão chargeando, a gente charge junto. Vamos lá. Nossa, já era, mano. Aquela travadinha que não pode faltar. Essa travadinha é pra sabotar a gente, né? Porque ele sabe que a gente vai ganhar. Daí dá a travadinha, porque sabe que se não travar, a gente ganha de lavada. Fica aqui na frente, onde tem lama. E vamos acabar com os caras aqui. Beleza, botão pra correr aqui. Vamos subir aqui esse morro aqui com os caras. Eu acho que dá pra passar por aqui sem problema. O foda é que as unidades vão brigar, né? Blades! On we go! And do not come back! Pronto, aqui tá morrendo. Nossos arqueiros são muito loucos atirando aqui, né? Shift out! Set forth! Go now! Fica aqui no meio. Pronto, esse cara não volta mais não. Não precisa ficar brigando com ele aqui. Com essas unidades aqui. Tem uns carinhas aqui, ó. Tem carruagem presa aqui, cara. É foda a carruagem. Ah, carruagem, filha da puta. Vamos lá. Caramba, tem uns caras muito loucos atirando aqui, cara. Não para de atirar, não. Honor the gods! Archers! Fire! Put the shield! Ever enduring! Vamos vir aqui com esses caras aqui. O foda é que se eu tacar o cavalo lá pra cima, esse cavalo vai morrer. Noble warrior and champion! Então vamos ficar aqui com as carruagens, travando pra cacete! Maluco, tá muito travado isso aqui. Por que que tá travando tanto essa merda aqui? Não faz sentido. Vamos vir aqui. Tá vindo uns caras pesados aqui, cara. Atirando a gente. Atira aqui no meio agora. Ataca aqui. Ataca esse cara aqui. Mete tiro aqui. Taca a lança ali nos caras ali. Vai morrer um montão, porque não tem escudo. As carruagens que eram pra ser usadas pra atropelar estão sendo usadas pra atirar, porque não tem como... Não tem como usar o terreno direito aqui, esse terreno é muito ruim. Caralho! Os caras vieram pro meio aqui. Vamos atropelar aqui. Se é que vai dar pra matar todo mundo, né? Vamos lá. Beleza, a gente matou um general aqui. Continua atropelando aqui agora. Os caras deram mole. Essa abertura que eles deram pra gente aqui fez a gente ganhar aqui. Já era. Já era, galera. Essa abertura que eles deram acabou com eles aqui. Marksman! Aim and fire! Acabou pra eles agora. Get back! No hesitation. Fight with pride. Great is this day. Take their head. Aê, pronto. Esse cara tá vindo pra lama, vai ficar mais lento. On the move. Tá dando certo aqui.
I was born for this! Cross over there! Kill, crush and destroy! Aê, pronto, acabou aqui. Prime for battle! Acabou aqui, galera. We march. Pronto, carruagem aqui, bota geral pra correr. Step by step! Get back! Nothing can stop us! E o cavalinho não pode morrer. Noble warrior and champion of Assyria. Volta pra cá. Ever enduring. Make the gods proud! Fica aqui geral aqui. Bota a flechada boa aqui, a reta. Enquanto tá todo mundo recuando aqui, a gente tá atirando aqui. Pronto. Aqui já era, ganhamos. Nossa, é muita flechada nas costas, ganhamos aqui. Não direto não, arqueado, pronto. We march! Assur's finest! Warriors, with me! Pronto, atropela geral aqui agora. O general deles vai se fuder. É nosso. Caramba, que batalha boa. Se não fosse as carruagens e a abertura que o inimigo deu ali, a gente tinha perdido. Se o inimigo não tivesse dado mole, a gente tinha perdido essa batalha aqui. Vamos matar... Ué, por que que esses caras estão... Ô, caralho, por que que vocês estão tortos? Aí, agora voltou ao normal. Vamos matar todo mundo aqui. Ih, acabou a munição. Vamos vir pra cá com as carruagens. Matar o general deles aqui, farmar kill. Pronto, morre tudo. Mata todo mundo. Agora sim. Agora a gente terminou o general aqui. Ou o jogo vai... Esse cara não vai morrer, quer ver? Esse cara não vai morrer. O jogo não quer matar o cara. Ó, sumiu o cara, mas não morreu. GG, Cadmena. Eu acho que foi boa. Caramba! O general dos caras não morreu. Me dá cura. Ah lá, correu ele. They are needed for a serious future. Vamos vir aqui. Pega o bônus aqui. I will crush you. Caramba, eu vou perder meu cavalinho se eu fizer uma... Se eu auto-resolver aqui, galera. Se eu auto-resolver, eu vou perder meu cavalinho. Olha isso. É a única unidade que se eu auto-resolver já era. Então eu vou ter que lutar essa batalha aqui. Mesmo o inimigo sendo mais fraco, eu vou ter que lutar. Vamos lá. Aê, vamos lá. Cadê o cara aqui? Sempre tem um engraçadinho, né? Pra servir de reforço. Ah, o inimigo vai sair da cidade, né? É, sempre acontece isso. Quando a gente enfraquece o nosso oponente... A ponto dele ficar muito fraco, ele sai da cidade pra nos peitar. Vamos lá. Vamos matar esse rapaz aqui. Disparo direto. Vamos furar ele todo aqui. Esse é o reforço do Outpost. Esse reforço aqui não deveria ser um problema. É só um cara de Kopesh. Mete tiro aqui, vamos lá. Sai daqui, sai todo mundo aqui. É, esses caras vão vir pra cima. Eu acho que eu vou vir pra cá. Vamos pra cá. Cara, será que vale a pena matar esse maluco aqui? Segui. Cara, ignora. Ignora. Vamos lá, vamos lá pro outro lado. Não vou ficar perdendo meu tempo aqui. Esse maluco aqui. Vamos meter tiro aqui.
que o disparo direto é o melhor disparo que a gente pode fazer aqui em cima da colina. Ó, olha, eliminou o cara, acabou. Acabou aqui o disparo direto, vai acabar com todo mundo aqui. Pra cá. Vamos vir junto aqui. Esses caras vão ter que perder vida um pouquinho, não adianta. Vamos ter que atirar aqui. Mata um montão de carinha aqui. Os caçadores acadianos. Mata esse general inimigo aqui. Tira aqui. Chegaram as carruagens aqui. Vamos vir aqui. Aqui esses caras não vão conseguir chegar. Tá morrendo todo mundo aqui. Mesmo os caras atirando na gente, eu poupei a infantaria de morrer aqui. Vamos vir aqui. Mata logo aqui. Atira aqui. Lanças aqui nesses caras aqui. Vai morrer todo mundo aqui. Caramba, não sobrou ninguém. Já era. Atropela geral. Beleza, acabou. Eu acho que o inimigo não vai mais lutar, né? Ele vai ficar zanzando pelo mapa, tentando me acertar, sei lá. Esse aqui vai fugir. Deixa eu ver. Esses três aqui. Aqui. Atrás aqui. Esse cara aqui. Esse maluco aqui pode vir pra cá também. O cavalo tá solto lá atrás, não vou usar ele não. Vamos ficar aqui com os nossos cocheiros aqui de carruagens. A gente já tá atirando lá dentro. Vem, maluco. The gods guide us. Lanças. Fura esse maluco. Heave away. Os caras vão tudo morrer agora. Acho que esse era o último maluco, não era? Ou vai ter mais idiota pra lutar contra a gente? Não vai ter mais ninguém aqui não. Sobe aqui. Pronto, morreu aqui. Caramba, vai ter mais gente pra lutar aqui? Não acredito. Vamos vir pra cá os três aqui. Vamos vir pra cá aqui. Vou meter carruagem lá dentro. Pra cá você. E você também. É sempre assim, né? Agora que não tem ninguém, a gente tem que tacar aqui os caras aqui pra bater aqui. Vamos lá. Deve estar aqui em cima ou aqui, esses merda. Ou não, né? Vamos lá. Cadê vocês, nojentos? Ah, olha só. Ah, é o cara. É ele. É o verme aqui, cara. É ele. É ele que tá fazendo a batalha durar mais tempo, né? Vamos lá. Tem duas unidades aqui, não é uma só, não.
Vamos lá. Charge aqui. Vamos lá, fazendeiros acadianos. Nossa! A machadada... Putz, o cara deu mais dano que a gente. Tem que admitir que o cara deu mais dano que a gente. Aqui a gente vai matar os caras aqui. Não vai sobrar muita coisa. Beleza. Vamos vir pra cá. Se a gente conseguir atropelar esse maluco aqui, ele morre. Não tem mais o que fazer. Os fazendeiros estão segurando aqui. É claro que o cara tá ganhando, né? Tem armadura pra cacete. Atropela, pronto, acabou. Acabou aqui. É nosso aqui, nas costas, GG. Caramba, eu devia ter matado esse cara desde o começo. É nossa. Incontestável. Aê. Ok. Great is Assyria and his martial traditions. Eu vou espoliar e ocupar pra encher minha vida. E como é outra província, não tem problema. Vamos lá. Replenish our supplies. Aê. Glory to Assyria. Enchemos HP. For I am their savior. Conserta a terca, que é essa região. Duara. Nossa, destruíram a região lá em cima que deveria ser minha. Eu acho que se eu recrutar alguém aqui, eu consigo tomar a região ali, né? Bom, galera, mas eu farei isso no próximo episódio de Total War Pharaoh Dynasty. É, onde nós vamos estar tomando essa região aqui. Quer dizer, tomando o que falta dessa região aqui de Duara, Supro, Mari e unificando essa parte aqui. Eu acho que eu vou ter que lutar contra duas facções, né? Essa Kare e vou ter que destruir Mari também. Não vou ter escolha. Não... não é minha vontade ter que fazer isso, mas eu terei que fazer pelo bem do nosso império. Nothing passes me by. Não vou precisar recrutar. Ah, eu posso recrutar uma grande carruagem Mitani aqui. Que é aquela que taca fogo, se eu não me engano, né? Não, essa daqui não é do fogo, não. Deixa eu ver. É, essa é do fogo, sim. É a carruagem que eu usei na campanha com a Babilônia, né? É a que tem flecha de fogo. Essa carruagem é boa. Muito boa, por sinal. Agora, como eu vou encaixá-la no exército? Não sei. Veremos. Curtam, compartilhem e comentem. O que vocês acham da barba do cara, hein? Olha esse barbão cheio aqui, maluco. Quando eu tinha de 18... Cadê a idade dele? 19. Eu não tinha uma barba dessa, não, se fuder. A minha tá crescendo agora. Ui!